Olá, tudo bom? Para quem não me conhece, eu me chamo B-Boy Leônidas e estamos com mais um vídeo tutorial para o canal. Desde já, deixa o like, compartilha o vídeo e se inscreve no canal para não perder nenhum vídeo novo. Então vamos que vamos, sem mais delongas, para o tutorial. Galera, não tá tendo vinheta no momento porque eu estou providenciando isso. Eu vou providenciar uma nova vinheta para o canal, certo? A gente bateu essa meta aí de 9 mil inscritos, estamos chegando a 10 mil inscritos. E aí eu vou fazer isso para o canal, certo? O tutorial de hoje é do Able Track indo para o Baby Freeze, certo? Desse jeito aí, ó. Então, gente, eu vou passar o tutorial para vocês como é que se faz, explicando passo a passo. Vamos lá. A primeira coisa que vocês têm que ter é o freeze de cotovelo dominado. Não é obrigado a ter ele dominado, mas ajuda bastante, vai te ajudar se você quiser fazer muitas voltas, se você quiser dominar, certo? Vou mostrar aí a vocês, saca só. Freeze, para a direita. Freeze, para a esquerda. Se você tiver o domínio, ó. Tchá! Ajuda bastante, certo? Então, tem esse domínio. Agora vai para a parte mais difícil, que é a parte do medo, que é a hora que você faz a jogada. Como é que a gente vai fazer a jogada? Saca só. Você vai ficar rotacionando as pernas, deixa o corpo para cima na bananeira e olha para o chão. Sempre lembra de olhar para o chão. No início você vai fazer esse movimento aqui, para o seu corpo estar se adaptando ao que você deseja fazer. Isso aqui, ó. Você vai ficar fazendo esse movimento, certo? Um sobre o outro. Para, um sobre o outro. Para. Depois desse um sobre o outro, você vai jogar dando um pulo, mas a mesma coisa, e vai abrindo aos poucos até chegar ao Able Track. Saca só. Desse jeito aí. É algo estranho, é, mas de início dá para pegar assim. Depois você vai forçar pro lado o braço que joga para fazer o Able Track. Ou seja, vai fazer esse exercício aqui, ó. Você tem que jogar, certo? Joga mesmo. E aí vai sair o Able Track, porque seu corpo vai se inclinar automaticamente para querer passar pro outro lado. Certo? Esse foi o vídeo de hoje. Se você gostou, deixa aquele like, compartilha, se inscreve aqui no canal. Qualquer dúvida, comenta aqui abaixo. Certo? Tamo junto e misturado. Peace.